Eu não compito com Leo, não. És um jogador que estamos na mesma era. Ele ganhou 5 vezes, eu ganhei 5 vezes já, prémios individuais do melhor do mundo, assim que não. As coisas são como são. Eu obviamente estou feliz porque, como eu disse a tua companheira anteriormente, estou muito feliz, jogo no melhor clube do mundo e tenho a oportunidade nos últimos anos de mostrar que estou a um nível muito alto e sigo muito bem, assim que estou tranquilo. Já veremos o dia de amanhã que vai passar, para neste momento há que desfrutar deste momento bonito da minha vida, porque não se sabe o que vai passar. O ciclo Cristiano Ronaldo Messi terminou ou ainda não? Terminou? Pô, está começando! Não.